movimentarmos energias de harmonia. Pois todos nós temos um temperamento. Não sei se o seu temperamento é forte. Eu não sei se o seu temperamento é um temperamento tranquilo. Todos nós temos um temperamento. E dependendo do dedo que pisam, você desgoverna totalmente, né? Dependendo de quem, vamos dizer, mexeu com a tua família, meu Deus do céu, que temperamento? Não tem temperamento, né? Uma coisa sobe na tua cabeça e você esquece de tudo. E esse nosso temperamento, muitas vezes, trazem instintos agressivos. E nós acabamos nos agredindo. Nós acabamos discutindo com as pessoas, acabamos ofendendo as pessoas, acabamos ferindo. Não quero saber, a pessoa pisou no meu carro. E vem aquele instinto e a gente coloca tudo a perder. Quantas festas de família, eu atendo muitas pessoas, que as pessoas falam, eu fui no aniversário e deu um rolo danado. Um dia eu estava num casamento e por uma questão de cadeira, minha gente, era um casamento muito bacana, né? Jantar, sabe aquele casamento que tem jantar no final da festa? E não era aquele jantar mesquinho, não, era um jantar mesmo. Tem uns medalhão, nossa, uma delícia. Batata palha, arroz, e, nossa, e você tinha o segundo prato que você podia escolher também, era aquele, não sei como chamam, medalhão é carne, tem aqueles, agora, aquele macarrão grande assim, que é recheado, como? Coxilhone, isso, coxilhone. Então, era um casamento gostoso. Ó, tinha uísque, tinha batida e tinha uma coisa que eu adoro, tubaína, eu adoro tubaína. Aí se eu falasse tubaína, você falaria que casamento. Ah, mas eu gosto de tubaína. E como eu fui o padrinho, compraram tubaína para mim que tomar. Eu achei uma delícia, geladinha. Bom, eu estava aqui numa mesa, uma mesa toda bonita tal, com arranjo que nem esse aqui, assim, arranjo de flor tal. E uma pessoa do lado disse assim, estava lá, essa mesa é para os pais do noivo, estava escrito. Uma pessoa chegou e falou assim, eu quero sentar nessa mesa, porque eu sentar aqui nessa mesa, eu fico perto da comida e fico perto de a música ao vivo, eu quero sentar aqui. Aí o maître chegou com muita educação, olha meu senhor, o senhor está, não quero saber. Bom, conclusão, aí os pais do noivo falaram assim, não, o senhor pode ficar aí. Não, também não vou ficar. Pegou a mulher e foi embora da festa. Olha as coisas que acontecem. Aí você, como a gente julga, né, nós temos essa mania, aí não precisava fazer isso. Mas por quê? Bom, enfim, estragou tudo. O que, que é isso? É temperamento. Precisa ser como eu quero, do jeito que eu quero, de frente, enfim. E se a gente não estiver atento, nós podemos provocar condutas que gerarão reações e às vezes é até irracional. Como a pessoa pôde fazer isso? Fez. Como a pessoa pôde falar isso? Falou. Como a pessoa pôde, por besteira, fez e acabou. Por quê? E por que agimos dessa forma? Por que nos tornamos agressivos? Sabe por quê? Porque nós não aceitamos os outros como são. Nós precisamos aceitar as pessoas como são. Então, a agressividade é um conflito que às vezes é muito difícil de gerenciar. Eu tô com raiva. Eu não aceito isso e eu fico ali. Tem pessoa que você olha, oi, tudo bem? A pessoa está por dentro, explodindo. Está com aqueles pensamentos e aquela coisa. Você imagina a pessoa que está assim,
Tudo bem? E tá louco da vida? Você imagina a sintonia que esses seres fazem com espíritos, com consciências desencarnadas que têm a mesma afinidade, que têm raiva, bronca, querem briga, querem sangue. Gente, ou seja, em todo lugar que nós estamos, nós temos companhias de consciência da mesma afinidade. Se você está feliz, você tem companhias de espíritos que comungam essa felicidade, de verdade. Se você está com raiva, se você está com ciúmes, com medo, as coisas não são como você quer, essa porcaria, você também tem o quê? Uma sintonia com esses espíritos que têm o mesmo temperamento que o seu. Ou seja, resumindo, a agressividade trata-se de uma forma de desequilíbrio. Olha agora, vocês já viram agora, nós estamos prestes à eleição. Você, toda a mídia, além dos candidatos serem desequilibrados, ponto. Eu também sou, tá? Não estou julgando. Mas você vê que eles vão... Um tenta agredir o outro. Então, nós temos uma, como se diz... Um exemplo que a gente acha que é isso que a gente tem que fazer. É esse desequilíbrio. Esse desequilíbrio é manifestado contra as criaturas, humanas ou animal. Tem gente, aliás, perto de um familiar meu, tem um cidadão que ele era totalmente louco e batia no cachorro. Chamaram a polícia e ele foi preso. Porque parece que tem uma lei aí. Agressividade contra os animais. Tem pessoas que são tão agressivas que descontam no armário. Pau, pau, na porta, pau. Tem outro que desconta no carro. Já viram? Nossa. Tem pessoas que descontam em animais. Em plantas. Né? Estão com raiva. Vivem com raiva. Tem pessoas que são contra a natureza, ou seja, são contra em qualquer objeto, com o intuito de humilhar, prejudicar ou destruir. Fazem questão que vejam a pessoa sendo agressiva. Então, a pessoa agressiva é, portanto, aquela que diante das ofensas ou contrariedades ou perdas exageradamente se enfurece, não conseguindo controlar os próprios impulsos. Você já viu? De repente você está andando assim, já aconteceu comigo, está andando assim, eu vejo duas pessoas começando a discutir no trânsito. Não sei o quê, tal, tal, tal. De repente um saco da árvore. Aí mata outra pessoa. Eu não vi a pessoa matando, eu vi a pessoa atirando e a outra pessoa indo embora. Mas quantos casos que você vê, mas por que você matou? Eu não sei, sabe? Vem uma coisa assim, o impulso, né? Esses ímpetos que acontecem, que podem ser expressados através de ataque físico, né? Quantos homens batem mulheres? Quantas mulheres batem homens? Quantos pais espancam seus filhos? Quantas palavras de discussões que a gente vê os casais, olha aqui, você envolve a família, não sei o quê, pá. Quantas pessoas manipulam, o que é isso, minha gente? É agressividade. Agressividade. Porque a pessoa agressiva, ela é indiferente aos sentimentos alheios. A pessoa fala assim, poxa, fulano de tal morreu, você nem respeitou, eu quero que se dane. Não é assim? É uma coisa impressionante. Não é como você quer, aí você quer expressar de alguma forma. Nós estamos vivendo um momento agora, né? Independente de quem ganhar, minha gente, vamos colocar na cabeça. Nós, gosto e pescoço, cada um tem o seu. Nós precisamos aprender a respeitar o gosto e o pescoço de cada um. E deixa eu
falar uma coisa, independente de quem ganhe, a divindade vai cumprir o que ela precisa cumprir.